Olá, internet brasileira! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pois bem, hoje eu tô aqui para trazer uma boa notícia para vocês e que talvez chame a atenção de algumas pessoas que principalmente ficam frustradas por conta dos preços abusivos que o nosso querido The Sims possui. E por conta disso, várias empresas em si já tentaram ou pelo menos prometeram criar alguns jogos diferentes ou meio que inspirados no The Sims, para que esses jogos em si consigam até mesmo atender a necessidade dos jogadores mais exigentes. Porém, ao mesmo tempo proporcionar uma jogatina saudável, sem a necessidade de implantar milhares de dinheiros para conseguir usufruir o que de fato o jogo pode nos proporcionar. E quando falamos dessa questão de desânimo em relação a gastos, é extremamente notável a insatisfação por anos da comunidade em relação ao financeiro. Porque quando o Paralives foi anunciado, a empolgação das pessoas foi lá pra cima, né? Porque segundo a empresa que está fazendo o jogo, a mesma promete uma enorme quantidade de personalização em personagens e um detalhado modo de construção, que pode até mesmo utilizar recursos de arquitetura para os jogadores mais exigentes. Todo tipo de atualização ou coisas novas que forem inseridas no jogo será por meio de atualizações, ou seja, o fim das expansões. Mas claro, que você ainda vai precisar comprar o jogo, mas e se por exemplo, né, alguma empresa em si tivesse a ideia de criar um jogo baseado no conceito do The Sims, porém totalmente de graça? Pois é, né, parece um sonho. Mas por incrível que pareça, a própria GameSpot, que é uma das empresas que fazem análise e review de jogos, postaram no Twitter um trailer de um jogo da Disney, mencionando alguma certa semelhança com The Sims, e a primeiro momento, quando você lê isso, parece ser meio que impossível, né? Então, obviamente, eu fui atrás de mais informações, porque tem até um trailer justamente com essa postagem. E eu até passarei ele por completo aqui pra vocês, mas meu medo é que ele esteja protegido por direitos autorais, então vou dar uma analisada e, quem sabe, pode ser que eu passe no final do vídeo. Mas eu vou deixar aí na descrição. Só que, tipo, mesmo vendo esse trailer, eu ainda fiquei muito na dúvida de como vai funcionar a mecânica desse novo jogo da Disney e o porquê dele ter sido assemelhado com o The Sims. Então hoje eu quero mostrar aqui pra vocês o que se trata esse novo jogo e quando será o seu lançamento e todos os detalhes que temos até agora. Então bora lá! Bom, pra iniciar, a melhor de todas as notícias é que o jogo será completamente grátis, o que pode abrir um sorrisinho aí no seu rosto ao ouvir essa notícia, né? E bem, continuando aquele assunto sobre a postagem do Twitter mesclada com a semelhança do The Sims, no trailer ele consegue nos apresentar um pouco do formato, e pela sua sinopse, ele é tanto uma mistura de The Sims quanto meio que um Animal Crossing, o que gera uma mistura interessante dos dois jogos, né? Já que o Animal Crossing é um jogo bem simulação, né, e vale muito a pena jogar, mas no trailer podemos ver personagens bem famosos da própria marca, como Moana, a Ana, a Elsa, o Pumba, o Mickey e muitos outros. Só que mesmo falando assim, né, parece um pouco confuso, então vou ler aqui pra vocês a sinopse e vamos tentar interpretar da melhor forma. Então, na descrição oficial do jogo, segundo o site oficial, né, consta que uma terra idílica, Dreamlight Valley, era um lugar onde os personagens da Disney e da Pixar viviam em harmonia, até o esquecimento. E os espinhos noturnos cresceram por toda a terra e cortaram as memórias maravilhosas ligadas a esse lugar mágico. Então, sem ter para onde ir, os habitantes desesperados de Dreamlight Valley se retiraram atrás das portas trancadas no Dream Castle. Agora cabe a você descobrir as histórias desse mundo e trazer a magia de volta a Dream Valley. E bem, pelo que deu pra notar, o jogo meio que vai ser um simulador, só que com um conceito totalmente diferente, que vai mesclar todos os personagens da Disney, então em vez de ser Sims, né, vão ser os personagens da franquia da Disney, que vão compor a vizinhança. E parece meio loucura isso aí, eu sei, mas se for do jeito que eu tô pensando, o jogo vai te dar a possibilidade de interagir com vários personagens de uma enorme quantidade de filmes, fazendo meio que um crossover de todos os personagens. Tipo, imagine você jogar com a Frozen e conseguir interagir com o Mickey no meio dessa trama. Ou até mesmo, sei lá, você conseguir cozinhar junto com o ratinho do Ratatouille pra conseguir avançar no game. Porque sim, você vai ter progresso no jogo. Então vai ter várias missões que você vai poder fazer no meio do game, pra conseguir avançar, o que nos dá a ideia que o jogo vai ter sim a liberdade, mas que você precisa seguir algumas coisas caso você de fato queira progredir de verdade. E bem, pesquisando mais a parte da semelhança com o The Sims e o Animal Crossing, eu posso dizer isso porque o jogo vai ter um conceito de construção, então você vai poder construir sua própria residência para morar, e até mesmo realizar cultivo de plantações, o que ainda não fica muito em evidência para que essas construções vão servir, mas já conseguimos ter uma ideia que provavelmente vai ser para conseguir realizar algumas missões, ou coletar ingredientes para fazer algum alimento ou antídoto. E bem, essa parte do antídoto, né, fica mais fácil de explicar quando lemos na sinopse a parte que teremos espinhos noturnos. E esses espinhos, eles serão os grandes vilões do jogo, porque o que dá pra entender é que Dreamlight Valley era um local totalmente encantado, onde todos os residentes desse local, que são os personagens da Disney, estão localizados. E depois dessa chegada desses espinhos, o mundo ficou totalmente sem encanto, então é nos dada a missão de tomar o local um ambiente agradável, para que todas possam viver em harmonia, né, e felizes para sempre, conforme uma historinha. E bem, a proposta de construir sua própria residência nesse mundo
e até mesmo realizar missões de cultivo ou atender necessidades sociais dos nossos personagens, que provavelmente vai ter um sistema desse no jogo, já podemos de fato aceitar que o jogo pode sim se assemelhar com o The Sims em vários aspectos. Mas óbvio, né? Que ainda ficam muitos questionamentos, como por exemplo os personagens. Será que vamos criar um personagem próprio e vamos interagir com os personagens dos desenhos? Ou de fato já vamos iniciar com algum personagem e fazer história com ele? Porque o que dá pra entender é que depois que esses espinhos chegaram no local, todos esses personagens que já moravam em Dreamlight perderam suas memórias, o que também pode nos trazer uma ampla quantidade de histórias. Porque se por acaso resolver mesclar todas as histórias dos filmes relacionadas às suas memórias, seria algo totalmente imersivo. Tipo, imagine você ter uma missão de lembrar o ratinho do Ratatouille, que ele já foi um cozinheiro muito bom, ou até mesmo que a Elsa tem um poder escondido dentro dela que envolve gelos, entre muitas coisas, né, que dá pra se imaginar. Então o jeito é aguardar mesmo, são muitas perguntas ainda, né, porque o trailer foi anunciado no dia 27 de abril. Muito recente para de fato criarmos teorias a fundo de como tudo isso irá funcionar, principalmente o modo de construção, né, e o modo de criação ou escolha de personagens. A única coisa que sabemos mesmo é que será Dreamlight Valley, o universo em que temos missões e o nosso vilão seria os espinhos, e com ele o jogo nos dá início nessa jornada. Mas realmente dá para criar um belo hype, né, principalmente para quem gosta de games com estilo mais cartunesco e adora jogar no mundo da Disney. Então, como considerações finais, eu só queria dizer que o jogo vai ser disponibilizado em 2023 para as plataformas da Nintendo Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series e PC. E a data ainda não foi confirmada, tá? Apenas o ano. Então, bora aguardar pra ver o que vai sair aí, né? Mas, né, uma coisa que eu falei que não ia fazer era passar o trailer. E, bem, na verdade, eu não consigo fazer um vídeo sem passar todas as informações. Então, vou passar eu no vídeo, mas provavelmente com o áudio alterado pra não tomar copyright. Então, confira o trailer de Dreamlight Valley. In which familiar friends, from the most heroic to the most villainous, lived together in harmony. However, as time passed, the forgetting set in, and the world fell into darkness. Until you arrived. You have the power to make it special again. With your help, this dream world can grow back into something magical. This is a place where you'll have no worries. Where you'll wish time could get frozen. Where you can find a friend in everyone. And feed your passions. A place where you can find yourself at home. And let your creativity reign. This is a place where every day is a dream come true. This is Dreamlight Valley. Learn more at DisneyDreamlightValley.com. E bom, pessoal, o que vocês acharam desse jogo? Vocês acham que vai ser um jogo interessante, que talvez possa substituir o The Sims? Principalmente para aquelas pessoas que têm muito sonho de jogar o The Sims, né, mas não conseguem devido ao jogo ser muito caro e inacessível? Deixa aí nos comentários. E lembrando que eu tentei absorver o máximo de informações em relação ao jogo, tá? É muito pouco ainda, mas assim que for lançado novas atualizações ou notícias sobre ele, eu vou estar trazendo para vocês. Então nos vemos no próximo vídeo e até a próxima!